Fala Curitibanos, bem-vindo a mais um episódio aqui do Curitiba Podcast. Eu sou o Daniel e hoje vai bater um papo comigo a Anne Dias. Eu vou fazer uma coisa que eu nunca faço aqui, que é ler o currículo dela, ok? É muito bom e muito grande. Então eu vou ler aqui, você vai fazendo o check aqui, se tá tudo bacana, tá? Anne Dias é formada em Direito pela UFPR Check! Já foi empreendedora e apaixonada pela liberdade. A gente já vai falar o que, que você foi empreendedora. Claro. É coordenadora estadual, não é mais, já me contou há duas semanas. Isso, deixei a coordenação. É ex-coordenadora estadual do Livres Paraná. Legal. Uh, foi fundadora do movimento Lola no estado e hoje é diretora jurídica do Lola também. Já, já vai explicar o que é Lola, que ela já me explicou aqui também. Uh, Lola Nacional. Ela é, você é jurídica do Lola Nacional. Isso. Tá. Foi coordenadora de campanha da Indiara Barbosa, eleita a vereadora mais votada de Curitiba. Hoje ela é chefe de gabinete e filiada ao Partido Novo. Aluna Renova BR e assumiu a missão. De levar mais liberdade para a Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, sendo pré-candidata a deputada estadual. Nossa, arrasei, mandei muito uhum. bem. Tudo bacaninho aqui? Tudo, tudo certo, certinho. Tudo tem certo. mais coisa? Quer complementar? Não, não, Pinto não quadro? Não, nada? Não, não tem. Influencer, mais. não tem não mais. Nada. Influencer nas horas vagas. Não Dá para me seguirem no, no Instagram lá, que tem bastante conteúdo. Obrigadão você <laughs> ter vindo aqui. Deixa eu já dar um recado a galera tá vindo uma galera do Partido Novo aqui e eu falo, nossa, o Daniel tá com alguma coisa com o partido. Não tô, gente. E que a única diferença que aí quando eu quero trazer a galera da política aqui, tem gente que é acessível e tem gente que nem me responde. A galera aqui do Partido Novo tá mais acessível, tá vindo aqui bater papo comigo. Essa é a diferença. Como vocês sabem, eu não tenho partido e nem ideologia, mas gosto muito das ideias de liberdade, que é muito do nosso tema hoje aqui a Anne. Anne, brigadão pelo seu tempo aí. Imagina, correr, eu que agradeço hein? o convite aqui. Vamos lá, vamos começando pelo que eu fiquei. Claro. O que que é você falou de liberdade, né? Que você tem esse movimento de liberdade como um todo. Certo. É... O que, que seria exatamente essa liberdade? Liberdade de expressão, liberdade da, da mulher? Ou como eu é sei. que isso, isso se encaixa? Olha, é, isso é uma pergunta bem interessante, porque liberdade é realmente uma palavra meio vaga, né? Muita é, gente é, fala sobre liberdade, é. mas o que, que eu quero dizer com liberdade? É. Ah, né? eu posso matar alguém e não ir preso? Não, não é isso. Liberdade então, com a, responsabilidade. Com responsabilidade. Sim. Mas quando que eu, que eu comecei a valorizar mais essa palavra, né? E descobri que eu acredito e defendo a liberdade. Quando eu tinha 20 anos, eu fui fazer uma viagem de intercâmbio para o Egito. Eu juntei o meu dinheiro de estágio e estava querendo fazer alguma coisa diferente e fui para o Egito fazer um intercâmbio voluntário. E aí foi uma viagem completamente maluca, assim. Eu, foi a primeira viagem que eu fui sozinha para um país que eu não falo uma palavra em árabe, né? A cultura é muito, muito. diferente. É um mar de cultura diferente, é um, um outro mundo. E aí, lá conversando, assim, você descobre que lá é um, um país que realmente não tem liberdade, que realmente isso é escasso. Então, eu lembro de uma conversa. Tanto para homem como para mulher? Ou você diz. Muito mais para mulher, Sim. mas para homem também. Ah, também é restrito? Sim, muito. E daí, por exemplo, estava conversando com um amigo meu lá que era muçulmano, que lá quase todo mundo é muçulmano, na maioria parte da população é muçulmana, E ele veio falar um pouco mal do governo dele. E aí ele sussurrou no bar para falar mal do governo. Eu falei, mas por que você está sussurrando? Ele, não, porque se me escutam falando mal do governo, eu posso ir preso. No Brasil não é assim? Eu falei, não, você tá louco. Na época era a época do Temer ainda. Eu falei, contei a situação, falei que estava escrito fora Temer em tudo quanto é canto, as pessoas usavam camiseta, postavam no Facebook. E ele ficou surpreso com a liberdade de expressão que a gente tinha. Então essa é uma liberdade que eu aprendi a valorizar e considero muito importante: a liberdade de expressão, a gente poder criticar, a gente poder defender, claro, né? sempre com a responsabilidade daquilo que a gente diz. Mas é importantíssimo a gente ter essa liberdade de criticar. A liberdade de elogiar. Aí um segundo ponto, o mesmo muçulmano veio falar para mim que na verdade ele não era muçulmano, ele não acreditava em Deus, mas que uma vez ele falou isso na escola dele, ele foi perseguido por três dias, teve que mudar de escola. Ou seja, mais uma liberdade é liberdade religiosa que lá você é obrigado a exercer uma fé ou ter pelo menos alguma fé. Aqui ah, é? Sim. Não, sabia, não é por escolha. Não, ele, ele só falou para mim porque ele sabia que eu era do Brasil e, e para um mim problema. É, é tranquilo, é então é a outra liberdade assim que eu percebi que é fundamental a liberdade religiosa de exercer culto enfim de crença uhum. e várias outras assim que a gente vai descobrindo aos poucos que a gente tem mas não valoriza então lá homossexuais vão para cadeia as mulheres não conseguem em todos os ambientes que os homens frequentam e foi na, naquele lugar assim que eu passei a falar, nossa, tem algo muito diferente no meu país que eu preciso valorizar e defender. Então, às vezes a gente percebe que o governo ele vai interferindo na nossa liberdade. Não é só a econômica, mas a econômica é fundamental, é essencial, mas também liberdade social, liberdade individual, liberdade de crença, liberdade de expressão mas também a liberdade econômica, né? Que é, hum. é, o que eu defendo é, o Estado tem que interferir cada vez menos na vida do indivíduo, no bolso do indivíduo, enfim, nas decisões do indivíduo, porque é isso que acaba pesando e prejudicando as pessoas. Maravilha. E aí, aí dentro desse, da, o Lula faz parte dessa desse teu movimento de liberdade. Isso. isso. Quando eu entrei para os movimentos liberais, eu comecei a ver que faltavam mulheres nessa parte. Eu, eu estudei em uma universidade pública, lá tinha uma um ala de esquerda muito grande, e eu não me via como de esquerda, me via uma mulher engajada na política. E comecei a, a me questionar, né, onde estão as mulheres? Por que, que elas não participam mais da política? Por que, que elas não vêm é, defender uma posição fora da bolha de esquerda? E aí que eu descobri o Lola, que é um movimento que nasceu nos Estados Unidos em 2009, já é um pouco antigo, com esse objetivo de sanar esse vácuo da representatividade feminina no universo liberal. Então, desde então ele já está em mais de 20 países, ele veio para o Brasil em 2009, e aí que eu entrei em contato com quem trouxe o Lola para o Brasil lá no Rio de Janeiro, liguei para ela e falei é eu tô aqui no Paraná, eu tô começando a defender esses movimentos de liberdade, só que não tem mulheres, então eu gostaria de trazer esse movimento para cá. Ela falou não, vamos levar para lá. Aí eu comecei a ligar para algumas mulheres que eu conhecia, que eu sabia que defendiam a liberdade, então a vereadora Malha, que já teve aqui, a vereadora Indiara é, e outras mulheres que eu conhecia na né, época elas não eram vereadoras ainda. A gente montou lá as reuniões e estruturou o um núcleo. E para que que o Lola serve? Então é justamente para promover a participação das mulheres em movimentos que defendam a liberdade. Então a gente faz clube do livro, então ah, vamos estudar o que é liberalismo, vamos pegar um autor, se reunir nos domingos e discutir o livro desse autor. A gente faz eventos, a gente já fez evento de defesa pessoal, a gente já fez palestra e quem participa dos eventos não são só mulheres, os homens também participam. Só que não é membro do, do movimento, né? Uhum. Quem é membro do Lula são só mulheres liberais. Mas você pode, não precisa ser mulher, não precisa ser liberal para participar dos nossos eventos. É super legal o movimento, assim, está crescendo bastante aqui no Brasil. Tem algumas mandatárias, é deputadas, as vereadoras aqui de Curitiba são do movimento. É bem interessante. E, além desse, das palestras ou treinamento de defesa, que mais que o, o Lula é ativo? Pra eu entender o que que o, o tamanho do movimento então ele é um movimento político né então ele é tá. bastante ativo na, na parte política tá é, então ajudar as mulheres que estão se candidatando a gente está estruturando um núcleo de, de pré-candidatas agora do Lula no Brasil para ajudar elas a estruturarem campanha e vai depender de cada núcleo assim eu uma vez estive nos Estados Unidos o Lula me convidou para participar lá de um evento de do Lula mesmo de liderança e de mulheres na, na política foi muito interessante porque eu conheci mulheres do mundo inteiro. Então, eu vejo que lá em Washington, elas se reúnem para conversar e debater na casa de alguém. É, e aqui no Brasil, a gente às vezes faz palestra, às vezes faz de evento. Então, a gente tem que seguir os princípios, mas fazer o que tiver ao nosso alcance. Assim. Então, a ideia da, da aula de defesa pessoal foi de uma associada. lá Por que, que a gente não faz? A gente fez. Então, fica muito a critério da líder local de cada movimento. Ah, entendi. Voltando um pouquinho na é. tua tradição... Ah. O dela? É. Vamos lá. Aqui é assim. Não corta, não, não tem edição. Vamos <laughs> lá. Aqui, ó. Voltando um pouquinho na tua trajetória, uh, você voltou uh, do Egito com a cabeça transformada. Sim. Mas você já tinha se formado, advogado? Eu estava na faculdade. Foi umas férias que eu peguei dela. Ah, é, não foi um referente. ano lá. Não, fiquei dois meses. Dois ah, meses. dois meses, uh -huh. tá. Pra, pra ter essa diferença cultural aí. Isso, aprendi, foi né? dois meses. E voltei. Aprendeu a falar nada. Não, aprendi algumas palavrinhas em árabe. Assalamu alaikum. É, assalamu alaikum. <laughs> Assalam. Não, mas é... E voltei com a cabeça transformada, assim. Sim. E eu sempre fui uma pessoa engajada na política. Acredito que a gente precisa participar. Você pra... já tinha esse PS, já tinha sempre essa vontade? Sempre tive, sempre tive. Desde de novinha. Você foi à faculdade já pensando nisso? É, foi um dos objetivos pelos quais eu escolhi direito. Foi porque eu gostava muito da parte política. Desde criança, assim. Eu gostava de assistir as propagandas. Tem até uma história que me... Mentira. Minha... Sim, sempre gostei. Propaganda política eu lá? Ou... Da TV lá, gostava. Tem até uma história que minha mãe ela não gosta, que eu conte muito, mas é, agora, eu gosto agora de contar. Começou. É, quando eu tinha 16 anos, eu queria porque eu queria tirar o meu título de eleitor e votar. E daí eu lembro que eu tinha aprontado alguma, não me lembro exatamente o que, e minha mãe me proibiu de tirar o título. O castigo que ela me deu foi: você não vai tirar o título. Aí eu conversei com ela e tal, convenci, e daí no último dia ela me levou para tirar o título, assim. Mas de tanto que eu era engajada, o castigo que minha mãe me deu com 16 anos foi não tirar o título de eleitor. Foi o contrário, eu fui porque... Qual é o limite? <laughs> onde eu sou obrigado, o que, é uma, o que eu acho chato pra Sim. caramba, você não, não devia ser obrigado, Sim, é, e eu fui obrigado a tirar por causa de outras documentações de adulto. Sim. Mas eu... Que doideira, né? <laughs> que doideira, que a fim de ser política que é, você é. eu sempre gostei bastante, assim, não, não imaginava me candidatar tão cedo, assim, como acabou que eu tô pré-candidato. Mas, mas é legal que você fez uma trajetória onde eu bato muito, falei ali com a malha também. Eu acho que político tem que ter preparo. Sim, com certeza. E você vem de uma base, tem um estudo, Sim. você tem lá a tua, a tua vontade desde a adolescência e veio se preparando para isso. Sim. Né? Uma outra experiência bem interessante na minha preparação para assumir esse desafio agora foi a política acadêmica, que no curso de Direito da Universidade Federal do Paraná. Paraná é muito intensa, é muito intensa mesmo. Tem dois partidos acadêmicos que estão lá na faculdade, são mais antigos que os partidos que a gente tem hoje, então o meu partido acho que deve ter uns 65, 70 anos é, de trajetória. E aí tem duas eleições anuais para disputar dois conselhos, em que acontece tudo o que acontece na política real, acontece no universo micro do curso de direito. Então é, vamos montar chapa, vamos fazer campanha, arrecadação de dinheiro dos formandos para montar campanha. Debate, votação na urna, comissão eleitoral. Então a gente vive aquilo, eu vivi por cinco anos, duas eleições anuais, e eu aprendi muito de mobilização, de hum. montar pauta, de debate, de discurso. Foi a maior escola que eu pude ter na política foi a política acadêmica. Eu acho que foi fantástico. Então, assim. Agora eu sempre tiro, Assim, desculpa a minha ignorância, mas em todo curso de direito tem? Não. A, é, tem a, o centro acadêmico e a disputa, geralmente, mas tão intenso quanto é só na Universidade Federal do Paraná que ah. é. é Real, assim, as pessoas vivem aquilo de noite, faz reunião e trabalha. Então, essa intensidade só só não FPR Já conversei com bastante outros centros acadêmicos. Existe, mas não tão intenso quanto ela. É Dentro do curso só de Direito. Só de Direito. Tem as disputas do DCE, né? Que daí o DCE é da universidade toda uhum. e também é bem intenso. Mas dentro do curso foi o que eu vivi mais e, e era mais direto, assim. Então, era eu e meu colega da minha sala disputando. E era tá, Aí você saiu da faculdade te tirou a ordem? Ou nem tirou? Fiz, fiz o AB. Fiz o AB, cheguei a advogar. Chegou a advogar? Sim. Ah, tá. É que... Política sempre eu gostei muito, mas eu não imaginava que eu ia levar isso como carreira. assim. Ah, tá. Você gostava, não. tinha a paixão. É, eu achei que eu ia contribuir como voluntária nos meus movimentos. Como eu falei, não era minha intenção chegar agora com 26 anos e me candidatar. Não, não era o que eu estava planejando. Mas, como as coisas foram acontecendo, eu é, vi que agora eu estou no momento certo, estou preparada, eu, eu me sinto num bom momento, com uma boa oportunidade de pleitear essa cadeira na Assembleia. Tá. Aí você falou também. Você advogou um tempo, eu quero saber a parte do empreendedorismo. eu adoro bater papo com o empreendedor. Os é. que dão certo que dão errado. É, eu acredito no empreendedorismo, assim, eu acho que é isso que transforma o Brasil. Não, é, a política, claro, é importante. Mas o Estado não produz, quem produz são os empreendedores, o Estado só arrecada imposto de quem trabalha. Então o que eu acredito que a gente precisa valorizar mais o empreendedorismo para que as pessoas empreendam mais e o Brasil consiga crescer. Para mim é, é algo extremamente relevante o empreendedorismo, daí tá, como que eu empreendi, né? Me formei lá em 2018, 2019. Eu estava advogando, mas não estava muito satisfeita com, com a advocacia, não gostava muito e comecei a pensar em outras coisas e eu sempre acreditei nisso, né, no empreendedorismo como motor de transformação. E aí, tinha um projeto do, do Livres, que é um movimento que eu faço parte, que trabalha justamente com o empreendedorismo social, que é incentivar as pessoas mais pobres, as camadas mais baixas da sociedade, a empreenderem para transformar aquela rede local. Legal, legal. Um, é muito interessante, assim. Esse projeto chamado Embaixadores começou em Recife, e daí eu estava no Livres Paraná, falei, vamos trazer aqui para o Paraná também. Mas a gente começou a trabalhar nele, começou a ver que era muita burocracia, dentro, fazer dentro do movimento, porque é um movimento político também. Então, a gente resolveu tirar do, do Livres se fazer uma ONG à parte, com o mesmo objetivo de, de incentivar o empreendedorismo social, o empreendedorismo das bases. E nesse processo da, da ONG, a gente foi percebendo que, além da. É, porque Qual era o nosso objetivo, né? Como que a gente incentiva? Não expliquei isso. Na época era através da qualificação, ou seja, aulas de contabilidade, de marketing, parte jurídica, para que o empreendedor saiba separar o caixa dele pessoal do caixa dele da empresa, consiga crescer. Mas nesse meio tempo a gente foi percebendo que esse não é a maior dificuldade do empreendedor brasileiro. Uma grande dificuldade é o acesso ao crédito. Ele não consegue tirar capital de giro dos grandes bancos porque às vezes tem um nome sujo, porque às vezes, enfim, ele é muito pequeno, não tem um histórico bancário que que seja importante. E a gente falou: não, vamos atuar nesse, nesse problema que o empreendedor enfrenta, que é o acesso ao crédito. E foi daí que veio a ideia da nossa startup, que foi a Embi. E a Embi, então, era uma plataforma que conectava esses empreendedores com soluções inovadoras de crédito. Então, às vezes, tem uma fintech, que é menor do que um grande banco que oferece crédito para você se você tiver uma moto para dar como garantia, por exemplo. E a nossa startup foi esse processo, assim, então, de ajudar os empreendedores a conseguirem crédito em soluções mais acessíveis. Então rola essa empresa ainda? Não, a gente veio a pandemia, o mercado de crédito dificultou e foi bem paralelo à eleição de 2020, hum. que foi quando a Indiara me convidou para coordenar a campanha dela. Ah, e, tá. e até o final do ano de 2020 a gente conseguiu conciliar os dois. Eu era sócia a administradora. Mas aí, no final do projeto, quando eu vi o resultado que teve da ter sido a mais votada, sem usar dinheiro público com uma proposta inovadora, eu falei: "Não". É, daí pulsou mais forte a minha veia de política. Falei: eu "Preciso dar continuidade nesse projeto político, interromper um pouco a parte de empreender nesse momento". Eu sei que e eu gosto muito Nossa, de empreender. Nossa, mas o, o teu projeto da tua empresa, da tua startup era muito bom. Foi, foi bem legal. A gente foi participou da Rocket, que foi um reality oh. show de empreendedorismo da RPC. Fomos finalistas da Rocket. Foi bem legal. Só que na hora, também por questões pessoais dos sócios, aí eu acabei optando por dar continuidade no projeto político, a gente interrompeu a empresa. Mas uh, o projeto ainda existe, algum Bom, dia mais para frente... Tem, a gente que voltar, deve, tem que voltar, tem que voltar, tem que voltar. Mesmo que seja, sei lá, venda a sua parte ou... Sim, é, a gente buscou soluções, mas aí com a pandemia também, o mercado de crédito prejudicou muito, então essas outras empresas que a gente conectava também foram afetadas, pararam de disponibilizar tanto, tanto crédito e aí foi a opção que a gente teve mas o projeto existe e quem, quem sabe, sabe mais para frente Bom, mas uma coisa que você falou aí de dificultar tá? o crédito eu concordo né? A pessoa quer, precisa de um giro e tem aquele mês apertado. E nem Sim. todo negócio é faturamento mensal, é faturamento anual. O meu é, por exemplo, aqui a produtora é isso. Sim. faturamento não dá para fazer por mês. Uh, e aí, às vezes é bom você ter um banco para te dar giro. E não dá. Eles Sim. criam milhões de dificuldades, pedem 15 mil garantias. Você fala, meu, mas eu, não, eu só quero passar esse mês. Dá para ajudar? Né? E, mas é complicado. Mas dá para sobreviver. Estamos aí, brasileiro sobrevive. brasileiro é guerreiro porém a burocracia é Sim. o que quebra eu aí uma coisa que até o Partido Novo fala muito uhum. né dessa quebra dessas burocracias do Estado dificultando menos interferindo Sim. menos Nessa, nessa. É muito chato, cara. Muito chato. Exatamente. Hoje a gente vê o empreendedor como aquela pessoa que tem que sempre estar tá provando para o Estado. Tem que é. provar que eu sou uma pessoa honesta, tem que provar através de um, uma certidão, de um documento para conseguir tirar meu CNPJ. Eu acho difícil para tirar. O é, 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 é. cartório não. Problemático é problemático no Brasil, enfim. E eu, só o Brasil tem cartório, né? É, acho que alguns outros devem ter, não tenho certeza. Só, só o Brasil? Acho que só. Eu sei que nos Estados Unidos não tem. Eu fiquei sabendo. Não sei se eu, essa informação. Não, não tenho certeza também, mas a gente hoje já tem técnica. Tecnologia Para acabar com o cartório ah, e virar tudo a base não, de tecnologia. Quem quer tirar o cartório é uma mina de dinheiro. É, então. Aí os burocratas decidem continuar com o cartório, continuar apesar pra... da tecnologia, porque eles estão recebendo lá 50 em cada certidão, ah, enfim, exatamente. ficando ricos. Exatamente. É bem difícil. Mas eu vejo que a lógica devia ser o oposto, né? O, o empreendedor deveria ter é, o princípio. Pelo princípio básico da boa-fé, que ele vai cumprir com as suas obrigações e tudo mais, e aí caso ele não cumpra, o Estado intervém. Mas não agora a gente tem que se provar o tempo todo, é muito difícil isso. É muito difícil, isso aí complica demais. Não e é também, que... uh, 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 dentro do, do, do aspecto do, do empregador. Né? Você registrar e aí fica cara é mais imposto décimo terceiro você tem você tem um funcionário há 10 anos na hora que você mandar embora você tem que vender o apartamento para pagar eu já vi casos disso exato você entendeu? É, é muito a lógica do Estado precisa proteger o trabalhador. É. E aí o trabalhador, ele não aprendeu. É que não mereça, tá, gente? Não vem me hatear. É só é. você entender que às vezes o cara quebra por causa disso. E não é nem só isso. Eu acho que o, que o é trabalhador demais. tem que ser protegido. Claro. Mas qual que é o problema disso? Para o próprio trabalhador. Ele não aprende. É a guardar dinheiro e ter a consciência financeira dele para gastar no final do ano não porque o estado já obrigou o empregador a dar 13 terceiro ele não aprende a fazer uma poupança de emergência é porque o estado já criou o fgts então a gente volta para a lógica do empreendedora né por que, que a gente não incentiva as pessoas a enfim terem a, a sua enfim, planejamento financeiro, todo esse plane... Não, o Estado, ele é o ente protetor de todos os, os trabalhadores, como se eles não tivessem o potencial e a capacidade de se virar sozinhos. Claro que eles têm, eles saberiam é, se planejar, se programar e tudo mais, mas hoje eles nem precisam, porque o Estado. Enquanto quantas as pessoas você não conheceu que, que trabalha, trabalha um ano numa empresa, pede conta ou é. Rumo um monte de atestado e pra semana embora, não ficar no ciclo de desemprego seis meses cegadão. Então, porque o Estado já fornece um, meio é, um incentivo fácil falar, pra fácil você. Fácil pra você não fazer porra não, não. nenhuma. Exato. Pra te manter ali quieto, pouquinho, sem muita opção de. de eu chamo de massa de manobra, né? Sim. Quanto mais o cara não quer perder. Não, com certeza. Você joga dinheiro pra galera e a galera fica a favor de você. Que nem até o próprio. Eu, eu, eu te falei. Vou repetir, caso você nunca tenha assistido um episódio comigo. Não entendo porra nenhuma de política. Desculpe a palavrão que é assim. Não entendo nada de política. Mas eu pego umas coisas soltas, eu vou perguntar para quem entende. Eu vi nesses dias que minha mãe adora política. Então eu acho que eu pego um pouco das fragmentações que minha mãe me fala. Ela me falou que agora, que tá perto da eleição, o, o, o Bolsonaro liberou alguma coisa que era do Lula, de dar dinheiro. Um bolso alguma coisa. Do Brasil, talvez. Acho que é. Esses dias, há pouco tempo aí, tipo, retomou isso. Sim. Porque foi. Porque na minha cabeça também foi uma estratégia do Lula. Na minha cabeça, de novo, não entendo. Dá dinheiro pra galera, a galera fica feliz. Tá. E aí a galera vota nele pra se manter uhum. com esse dinheirinho lá do governo. É, deve ser o Auxílio Brasil, né? Deve que, ser, que aconteceu agora na pandemia, que é um valor em dinheiro para as pessoas é, se manterem, e ele nasceu, na verdade, no Bolsa Família, que é um programa do Lula. Mas o interessante de falar isso é que as pessoas acham que o Bolsa Família é um programa de esquerda, né? Mas, na verdade, na essência, o Bolsa Família é um programa liberal. Por quê? Ah, é? Porque é a, te... é, é a tese do imposto de renda negativo. Ou seja, você vai lá e paga um monte de, de imposto e o, e o Estado te devolve, na, no caso para as pessoas que mais precisam, uma parcela do imposto. Isso é melhor do que, por exemplo, o Estado resolver fazer um mercado público para que a pessoa consiga comprar, é, pegar a alimentação e o Estado administra o mercado. O Estado não sabe administrar o mercado, então é melhor que ele devolva esse imposto em dinheiro e a pessoa pegue esse dinheiro e vá melhorar a economia. Então ela vai comprar no mercado, ela vai comprar, colocar na. É, o dinheiro na escola, só que é, infelizmente esse programa é usado hoje como é, compra de votos também, né? Eles acabam soltando em época de eleição e para ganhar o capital político. Mas a essência do programa, ele é Então, uma besteira. Não, Isso não se é aumentado o valor. Claro, agora em época de eleição, eles soltam dinheiro, mas não é assim, deveria ser planejado, programado. Toda política pública desse sentido deveria ser temporária, né, a gente conseguir pensar em outros métodos que não dão dinheiro, mas não, vira um programa eterno e as que pessoas vira... acabam vivendo disso, não vira só um, uma parte temporária e ela buscar outro emprego. Mas o Bolsa Família, ele, na essência, é um programa liberal que vem do economista Milton Friedman, inclusive, que é o imposto ah, de renda negativo. Entendi. Essa é a mesma lógica, por exemplo, de voucher em escolas. É, algumas pessoas defendem que, ao invés do Estado administrar uma escola pública, que a gente sabe hoje que, é, que a qualidade da, da escola pública é precária no Brasil, a defesa de, do voucher é: eu deveria dar dinheiro na mão da mãe. E a mãe, ou um voucher, né? um precisa ser dinheiro. E a mãe contrata uma escola privada para o filho estudar. Que gastaria. Ah, tá, tá, tá. Peraí, peraí, peraí. Agora eu vou ser advogado de diabo. Peraí. Um monte lá. de mãe Já vai dar dois mil reais para pagar uma particular. Não pode ser voucher? Em vez de a gente dar o dinheiro, é o voucher, né? É. Ah, tá. Eu Ela escolhe a escola, um a escola, a escola. É, escola, tá. escola mais próxima de casa, enfim. E a mãe não reembolsa o dinheiro. Ela tem que usar com a educação do filho. Ah, tá. Ela não fica com grana. Não, não, não. Rápido. É o voucher, Certeza né? Certeza que chega ruim. Não, claro. Mas a ideia é o voucher, né? Então, ah. invés... a escola pública custa, por exemplo, 2 mil por aluno por mês que, que eu, o Estado ele não sabe administrar bem esses 2 mil e a escola é precária. O que eu faço? Pego esses 2 mil, transformo em voucher, dou para a mãe. A é, mãe mas... dá para uma escola privada. A escola privada faz a administração muito melhor que uma escola pública. Perfeito. Esse é, um, esse é um projeto, é um plano que... Você acha que isso, isso é genial? Isso resolve, resolveria bastante os problemas. Eu acho que é uma solução viável. Bastante. Porque eu acho que a base, você falou, é o empreendedorismo. Então, eu acho que também a educação Com é certeza. a base da mudança... Não vai mudar agora. Não, a gente precisa que as crianças que nascem numa, nascem numa família pobre, que nasçam numa família rica, tenham as mesmas oportunidades. Hoje em dia, não. É, exatamente. Quem nasce na, numa família rica, ela tem tá chance de, é. É, de sucesso. E a, a criança que nasce numa família pobre, vai conviver com uma educação pública precária, saúde precária. Enfim, a gente precisa igualar as igualar. oportunidades para as nossas crianças. Tá. Isso. Ok. Quanto tempo você acredita... Eu vou... Minha opinião. Eu acho... Porque o Brasil vai ficar nessa situação patética. Tá patético. Tá patético. Tá patético. Sim. Gasolina nesse... Não, tá um absurdo. Você vai no mercado, tá um... Sem pila, você um enche... Não enche. Você não enche uma das cestinhas. É, o café, eu vi esse dia, estava R$25,00 no que mercado. Que é? Não. Eu me lembro. Eu comprava café oito pila. Então... A a inflação tá absurda. Tá absurda. a gasolina tá, tá tudo sem. Perdeu a mão, perdeu a mão. Perdeu. Aqui a gente perdeu a mão em tudo quanto é lado. Ainda que Curitiba, comparado às outras grandes capitais, está muito avançado. Sim. Saúde, educação e tudo sim. mais. Muito, muito. Transporte, limpeza Exato. da cidade. Uh, mas eu olho, no geral, o país e penso que não tem conceito no garantido nos próximos 15 anos. Eu olho, foi o que eu falei com a Aine, Eu olho e falo, daqui não, aqui não vai rolar, aqui não vai melhorar. Ou eu ganho 100 pau por mês para ter uma vida legal aqui, Sim. o que é muito difícil, ou eu vou me mandar do país. Entendeu? Eu vou morar em outro país. Eu não vejo melhora. Aí onde eu vejo melhora. Não vai melhorar agora, tem que dar educação. Esse equilíbrio de educação. A é longo prazo. A longo prazo, para essa galera com mais instrução saber escolher melhor o candidato lá na frente. Ter percepções básicas, que a galera não tem percepções básicas. Por exemplo, eu não entendo de política, mas eu entendo de bom senso e discernimento. Sim. Eu não vou votar numa pessoa porque ela é populista, porque ela tem muito Sim. seguidor. Perfeito. Eu quero que ela tenha um histórico. Por exemplo, a mesma coisa, eu sou empresário, eu sempre fui empreendedor. Uhum. Você também gosta de empreendedorismo. Você chamaria para ser o show da sua empresa alguém que fosse um influencer ou alguém que tivesse um puta de um currículo? Não, tem que ter know-how, né? Você tem, tem, que, tem que ter know-how. Tem que ter histórico. Você entendeu? Você contrata, você pega teu filho. Ah, eu vou nepotismo, eu, eu, eu vou botar o filho meu filho, vou pôr na minha empresa. Você vai botar ele direto para ser o presidente da empresa ou você vai botar ele para lá, lá embaixo, no auxiliar de escritório, para ele subir, no ele entender empresa. Para aprender a empresa. Claro. Você prepara as pessoas. Por que que na política não é assim? Então. A política basta basta ser famoso, famoso. né? Famoso? É, esse é um desafio que a gente tem. Hoje, as pessoas famosas, de da vida, conseguem ser eleitas porque elas têm ah, visibilidade, porque, enfim, ou, ou às vezes ao contrário. Elas têm dinheiro, elas têm recurso e conseguem exatamente. se fazer famosas. Daí, é, esse é o convite que eu te faço. O nosso objetivo é fazer com que pessoas comuns, pessoas que não são da política tradicional conhecida, sejam conhecidas e que cheguem em outras pessoas. Ah, é essa a importância de um canal de podcast, de, de, de das pessoas difundirem essa informação. Eu acho que cada vez mais a gente tem avançado por conta das redes sociais também. Uhum. Hoje a gente não depende mais da mídia tradicional. A gente pode divulgar as ideias em Instagram, em Facebook, e depende da, da população fazer isso. Claro que é um grande desafio, não vamos mudar da noite para o dia. Mas aos poucos a gente vê que a mudança é. já está acontecendo. Mas é, o que, mas é o que eu penso. Vai levar muitos anos que, se mudar a educação, essa galera mais bem instruída, mais discernida, vai conseguir saber Mas votar. a gente tem que trabalhar com o que tem agora. O que ele tem agora é um. Um monte de gente assistindo podcast. Essas pessoas às vezes não são instruídas, mas começam a aprender. Sim. Então vamos começar de é, fundir informação. Já estão ah, fazendo uma, um, um grande trabalho isso. aqui de difundir informação. Isso, e daí somos o seu trabalho com o trabalho de outra pessoa que vai explicar, com o trabalho de alguém que vai numa palestra, e aos poucos a mudança tá vindo. O problema é. A co... Eu vou até dizer onde está o problema. Eu estou muito advogado de diálogo. É que eu gosto, <laughs> eu vi que ela, ela troca bem aqui o papo. Você pega ali. Lindo, funciona. Nosso papo é legal, é interessante, é informativo. Faço um corte desse e jogo lá no verdinho, no pretinho com um T. Sabe o que, que vai dar? Vai dar view. Mas sabe o que vai dar mais view? As brigas de extremidades. Sim. Um falando mal do outro. É isso que dá view. Sim. E o algoritmo entrega isso aí, ó. Sim. E a galera continua estúpida. E hum. aí ele entra na bolha, na bolha do algoritmo. O cara que é a favor do Bolsonaro só vai, ouvir, só vai ver vídeo contra o Lula ou, ou a favor Exato. do Bolsonaro. Acabou, o cara está na bolha e aí ele não vai sair mais. Então a, a rede social também expandiu essa cultura, mas também botou uma galera numa bolha. Porque se você não segue outros, o certo, tá está assistindo a gente, segue de direita, ok, mas segue também uns perfis de esquerda. Para escutar, né? Para escutar. Para o algoritmo... Para você não ser refém do algoritmo e só jogar bolha programada para te alimentar aquilo. Perfeito. Então, você tem que seguir outros o oposto, né? Para ver aonde... Para você entender a sua opinião. É muito importante isso. Assiste o Dilema das Redes na Netflix. Você vai entender. Assistiu? É, assisti. Mas eu concordo, esse é um desafio que a gente tem hoje, a gente vive num, num mundo de polarização, né? É. Então a eleição está dividida em Lula e Bolsonaro. Lula é. e Bolsonaro, a terceira via tá enfraquecida, mas qual que é o nosso desafio? Explicar para as pessoas que não adianta Lula ou Bolsonaro ser eleito, se a gente vai ter um congresso vendido. A gente precisa focar em eleger bons deputados federais, em eleger bons deputados estaduais, que eles que vão conseguir comandar o presidente. Não é essa história de que o presidente manda no sim, país. Sim, sim. Quem manda no país é o congresso. E aí a gente precisa Consiga de conc... informação é. e falar e falar e falar incansavelmente para que as pessoas votem em bons parlamentares. Hoje em dia as pessoas não lembram quem votou para deputado na última eleição, é, especificamente sobre deputados estaduais. Eu estava vendo, estudando os números, eu vi que em 2018 cerca de 500 mil paranaenses votaram para um deputado federal e não votaram para um deputado estadual. Ou, 90 mil desses votaram na legenda do partido que votou para deputado federal. Ou seja, as pessoas não sabem o que, é, em quem votar, elas não têm opção de escolha, e elas mal sabem o que, que faz um deputado estadual, o que que. É, qual que é a vantagem e desvantagem, quanto que isso custa pro bolso delas. Então, por isso que é importante a gente comentar e falar, expor também o que está acontecendo, os projetos que são aprovados na Assembleia, para que as pessoas entendam que faz parte do dinheiro delas, né? Você que paga o deputado estadual que está que lá fazendo as coisas. Mas, então. ele, mas ele, de fato, a grande maioria não sabe Exatamente o que faz um deputado estadual. Eu não sei. Por isso que eu falo que eu não entendo de política. Uhum. Até a Maria A, Ani, a, a, a brincou comigo. você entende bastante. Você me enganou, é? eu falei, não, não entendo, não. Porque você me perguntar o que, que exatamente um vereador faz, eu não sei te responder. Certo. E eu não vou ficar, desculpa o termo, cagando regra na, na rede social, opinando uma coisa que eu não tenho total profundidade de conhecimento, como a galera faz isso aí. Sim, eu, todo mundo cara é especialista consome, em tudo. É, o cara passa o dia na CNN ouvindo no YouTube, na CNN, ou na Band, ou na, na Globo, consome algumas informações e acho que vira entendido e que fica dando opinião e explanando ódio ou falando besteira é, na internet, por exemplo. Uma, não sei, uma coisa que eu não gosto é exemplo, o, o, aquele, o Gregório do Divier, que é ator. Ator Sim. e comediante. Eu não sei porque esse cara tá toda hora envolvido com treta com política. Tá, toda hora opinando. Não sei qual Ei, que é direito. Felipe Neto, Felipe Neto, tem um monte. Cara, vai fazer. sai pra lá, vai fazer, vai fazer o Porta dos Fundos, o outro vai fazer o canal lá pra adolescente, Sim. cara. Cai fora. Não vem mancar que entende política. Sim. Mas por outro lado a gente precisa conscientizar mais as pessoas, né? Porque. É tudo bem. Sim. Mas leva a informação certa. Sim, leva a informação certa. Não é o horror, que você 100%. quer. Não, é um você show pega de hipocrisia. To... Você no pega o, Felipe Nepp, o cara não, tem o 40 mi milhões de inscritos. Sim, ele consegue influenciar muita gente de uma maneira hum, negativa. Exatamente. Ou negativa negativo não ou sei. Ou errado. Ou certa. É eu, a opini eu acho opinião. Que... Não sei. Não vou jogar. eu Sim. não tô com medo de processo, nada disso. Eu não sei porque eu não, não, vejo, eu não vejo essa linha. Só sei que ele faz, mas essa linha política dele. Só que ele tá influenciando 40 mil pessoas. 40, mil, 40 pessoas. mil pessoas. Isso é certo ou errado, é isso que, isso que é complicado. E a pessoa é fã dele e vai abraçar. Sim, defende. E gera hate no Twitter contra quem ele tá acusando. É. E um Se esse caos. cara fala ataca lá o Silas, a galera ataca o Silas. Sim. Ele é faz um movimento. É problemático isso aí. Eu Concordo. acho que o Felipe Neto, eu não sei qual que é a ideologia dele, mas ele tinha que... Quer ajudar na política? Ensina política. Sim, mas Ensina tem que aprender política antes para ensinar. Então, aprenda. Você tem audiência? Quer ajudar o país? Aprenda política. De verdade. Não partido, não ideologias. Aprenda política o que, que é um deputado, que ele pode fazer para você, quanto de dinheiro vai. Perfeito. Ensina isso para galera. Vai é, lá no então, Twitter, assim, gasta mas teu mas tempo ensinando isso. isso. Não tua ideologia. Aí eu acho perigoso. Claro, concordo 100%. Entendeu? Estou de acordo. Falando na tua pré-candidatura, a gente pode falar alguma coisa das tuas ideias? Não, as ideias... As ideias, é, ideias. Sim, não é proposta não de governo. Não proposta, não pode falar. Tá, mas o eu que entendi. eu defendo de é. ideias é o que a gente tem conversado. Eu acredito que a gente precisa. É, focar num Estado mais livre, num Estado sem, um, sem o próprio Estado pesando nas costas do indivíduo, então eu defendo mais empreendedorismo, que a gente consiga equilibrar a carga tributária aqui no Paraná, porque a gente tem perdido empresa para Santa Catarina, a gente tem perdido empresa para o Espírito Santo, ah, é? porque a carga tributária é, é desigual, assim, a gente precisa estudar e entender como que a gente faz que o Paraná alavanca nessa parte é também de ambiente de negócios. É a parte de fiscalização também é algo extremamente importante que o um deputado faça. A gente precisa de alguém olhando para o orçamento público, vendo se está sendo gasto da maneira correta, se o governo está aplicando da maneira certa. É, fiscalizar as emendas parlamentares também você sabe como funcionam as emendas parlamentares então as emendas parlamentares ela é um, um percentual do orçamento do governo que os deputados podem destinar cada deputado tem um, um devido valor só que hoje no Paraná a gente não sabe quanto que cada deputado destina e para onde isso não está claro no portal da transparência e fica a critério do governador definir ah você me apoia você vai receber tantos milhões você não me apoia você não recebe não. nada então, a gente precisa saber aonde que os deputados estão gastando, porque isso também ele é usado para voto, né? Então, ah, você é prefeito de uma cidade interior, eu vou te destinar 50 mil, 500 mil em emenda parlamentar para comprar ambulância para a tua cidade, e daí você traz todo o teu curral eleitoral para mim. Só que nós, cidadãos, a gente precisa saber... Para onde está indo esse dinheiro e entender um pouco mais sobre isso? né? Até que até discutir se é viável realmente esse modelo de emenda parlamentar. É algo que eu acredito que o um deputado estadual deve fazer. A gente precisa jogar urgentemente com essa mentalidade na Assembleia Legislativa do Estado. Dessa fiscalização, justamente. Fiscalização. De fiscalização. É, então, uh, uh, eu vi que. Eu vou, posso ir para uma polêmica aqui Não, do teu favor. Instagram? Estou então, pegando o e... celular. Eu vi um, um vídeo. Peraí, meu celular está meio carregado de vídeo. Tá, tá triste. Fora que ele é velho. Vamos lá. A gente se inscreve no canal aí pra eu ganhar dinheiro pra comprar um iPhone de 12, 15, 29. Vamos lá. Que deixa eu entrar no teu... Aproveita e me siga no meu Instagram. É, N -Dias, N -Dias. é Tem aqui, ó. Eu vi um videozinho seu aqui que você tá... Deixa eu ver. Que vídeo é esse aqui, ó? Você tá com... Rodrigo Marcial na frente. Ah, essa é polêmica. Essa é polêmica. Isso aí foi. É isso que os deputados estão fazendo com o teu dinheiro, que você está pagando o salário deles. Eles estão aprovando um projeto de lei para criar mais 542 cargos comissionados. Cargo comissionado é alguém que eu escolho para trabalhar no meu gabinete sem concurso público, sem nada. Agora, em época de campanha, ou seja. É, é, os 542 não são só para a Assembleia, são para o Tribunal de Justiça e Ministério Público. Só que passou tranquilo lá porque eles querem contratar mais gente agora, porque alguém do meu gabinete vai fazer campanha para mim para eu me manter no poder, o que é um completo absurdo. Foi para o governador sancionar ou vetar esse projeto de lei e hoje, inclusive, o governador devolveu para a Assembleia. E aí está nas mãos do presidente da Assembleia vetar ou sancionar. Claro que ele vai... Claro não, espero que ele não sancione, mas a tendência é que ele sancione. Mas o governador até se esquivou de falar no assunto, coisa que ele não poderia. Ele deveria sancionar ou aprovar esse projeto. Mas agora é isso que está acontecendo com o dinheiro. Joga aqui, Lola. Vê se dá para ver. Só para a galera entender que vídeo é esse dentro do Instagram dela, vai lá dar uma conferida. Assiste. Eu fiz alguns vídeos sobre esse assunto porque eu achei um grande absurdo. A gente precisa mostrar a mobilidade... Olha a treta, olha o corte, vou arrumar um pau. <laughs> Vamos viralizar na briga. Vou fazer que nem o Felipe Neto. As 542 vagas comissionadas que é. a Alep criou na semana passada e é que aguarda absurdo. somente sanção do nosso governador Ratinho. Então agora é a hora de tratar. Isso aí, meu né, amigo. É isso, é um absurdo, é um absurdo, e a gente tem que falar cada vez mais sobre isso, sobre as coisas que acontecem na Assembleia, para as pessoas pressionarem o governador. Que é um absurdo ser aprovado, essa se quantidade de cargo comissionado agora, período de pré-eleição, período de recuperação da pandemia, todos os empresários quebrados, as pessoas sem assim, é, conseguir trabalhar, teve que ficar dois anos parado, mas não, vamos dar mais é, cargo, cabide de emprego, né, que a gente pendurou lá na frente é. da Assembleia, 542 cabides, porque é o que esse projeto significa. Aí eu vi, eu passei lá, a gente passou lá, lembra que tinha um monte de cabide, eu falei, o que, que é isso aqui? É, são cabide de emprego, que você tá pagando pra contratarem ali na Assembleia, é um absurdo. Me arruma um de deus, estou precisando de um emprego <laughs> Ou entrando no meio do bolo. Caramba. Não, legal, essa parte da fiscalização é, é bem interessante. Mas, de fato, conseguiu... Eu sei que muito do Partido Novo é essa coisa de, dessa liberdade para o empreendedor, de toda, toda a ideologia que vem junto com o partido. Né? Sim, é um partido de ideias e valores. né? O Novo é. é um dos poucos que segue uma linha de ideias, de valores. A grande maioria dos partidos eles votam... Conforme o momento, conforme os caciques pedem. Alguns, alguns partidos de esquerda também seguem uma linha ideológica, mas são poucos. E o novo, ele segue a linha ideológica liberal. Enfim, então, se você for lá conversar com um vereador do, de Canoas do Rio Grande do Sul, ele provavelmente vai votar de uma maneira muito parecida que a Malin Diara aqui em Curitiba, mesmo sem conversarem, porque a linha que eles pensam é essa: menos Estado, mais liberdade, mais fiscalização, mais transparência. <laughs> Posso perguntar uma coisa? Não sei aí. se você não puder responder por causa da, da. não tenho essa informação se eu posso te perguntar isso ou não, ou se isso pode ser falado. É, mas você já me fala que não, sim ou não, fica à vontade, tá? Parte de campanha, por exemplo. Antigamente se mudou muito a metodologia de campanha e também o custo baixou muito. Né? Antigamente você tinha que ter. Mais vida. ou menos. É? é bem caro fazer uma campanha. Não, não. Eu imagino que você tem que complet... Você tem que estar em todos. Você tem que estar na TV, no horário é, é, político. É. Você não, tem que. Não estar mudou no... tanto. É? Mas conclua. Não, não, porque assim. Você posso responder tranquilo? Tá, não, é porque é, se eu fosse me candidatar, por exemplo, eu ia estar nem aí para televisão. Nem aí. Nem aí para TV, nem o Santinho. Hum. Eu ia investir tudo na internet. Tudo fazendo é, tráfego pago. Sim. É, que é. basicamente. É. Foi assim que o Trump e o Bolsonaro se elegeram. Ah, sim. Tanto que o Bolsonaro nem ia ir pra TV, nem tinha horário. Tinha né? 17 segundos lá, 15 segundos. E virou e presidente. virou presidente. Por quê? Porque ele fez a mesma estratégia do Trump lá, que ele era é fanzão, sim, Bater na imprensa. E, e não, e internet. internet. Ele, ele, Grupo ele teve de WhatsApp, alguém. Ele teve alguém que falou gabinete assim. Gabinete do ódio, né? É, alguém que... que falou assim: eu manjo de tráfico na internet, eu manjo o que o Facebook é capaz de fazer agora todo mundo sabe fazer tráfego na internet mais ou menos é difícil é difícil eu faço por exemplo eu tive empresa que fazer mas para você acertar o público na política é bem chatinho. é até não porque agora depois da treta com o Trump o Facebook deu umas sim, bloqueadas sim. Deu uma agora o negócio ficou mais embaçado por conta disso até larguei essa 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 função que eu fazia que ficou muito chato sim. mas ainda dá sim. ainda dá é... você faria como uma campanha? Ah, é, você iria mais pra internet? iria... Assim, eu fiz uma campanha, né? Eu trabalhei, é poder. eu coordenei a campanha da Indiara. E é. aí o que as pessoas pensam é isso: campanha é mídias sociais. E não é 100% verdade, campanha é repetição então eu preciso o candidato precisa estar forte nas redes sociais ele precisa estar forte na rua precisa estar forte com os perfures, que é aquele adesivo que as pessoas colocam atrás do carro por quê? Porque o eleitor comum, que é aquele que não é engajado em política, o eleitor que é engajado em política, ele vai escolher o candidato lá no início o, o eleitor que é a grande maioria, que não é engajado em política, vai escolher nos últimos três dias então ele precisa passar por um carro e ver que tem um adesivo de um candidato, ele vai receber um panfleto na rua, ele vai olhar o vídeo patrocinado no Instagram, ele vai receber uma recomendação de um amigo e daí ele vai decidir o voto dele. Então não é só rede social, campanha. Campanha tá, tem que estar tá em tudo. Tem que ir pra rua tem também. Que ir pra rua, tem tem que... a coisa do comício, showmício, essas paradas é, eu aí. acho que o showmício voltou a ser legalizado esse ano, assim, mas até até ano passado, a eleição passada não tava. Mas eu lembro que quando eu era criança teve um showmício acho que do Sidney Magal que eu fui, mas eu acho que foi a última vez que é, que teve showmício legalizado, assim. Mas tem evento também, é algo importante. Evento. A parte de dinheiro também, que você comentou, é, é bem relevante, porque uma campanha custa caro. As pessoas não sabem, não têm ideia de quanto custa. Mas qual que é o maior absurdo disso? Que quem paga a campanha dos deputados é você, de novo, com o teu dinheiro, é dinheiro público. Então foi aprovado agora um orçamento de 5,9 bilhões de reais em campanha eleitoral. Mas tá brincando? E isso vai ser gasto em 45 dias. 45 dias de campanha, os políticos vão gastar 5,9 bilhões. O que, que significa 5,9 bilhões? Parece um número solto. Isso é duas vezes mais o que o Brasil gastou em saneamento básico nos últimos quatro anos. É o dobro do que a gente gastou em quatro anos de saneamento básico, a gente vai gastar em 45 dias de campanha, com dinheiro público, para os mesmos de sempre fazerem campanha. Então, isso é um grande absurdo. o Partido Novo é o único que não usa fundo eleitoral e combate o fundo eleitoral constantemente lá na, no Congresso, os nossos deputados. Tá lindo, mas aí vocês não têm dinheiro para produzir campanha, como é que faz? Nunca vocês vão bater de frente com essa galera. É, a gente Isso Não, que é então, a gente não usa dinheiro público, mas a gente usa dinheiro. Tanto é que a gente elegeu aqui em Curitiba a vereadora mais votada da ah, cidade, tá, tá. a gente elegeu o governador de Minas Gerais sem usar dinheiro público, o prefeito de gente. É, é, é dinheiro privado, de é dinheiro empresário, privado. De... pessoas que acreditam na causa. Hoje para você ser filiado ao Partido Novo, você paga uma contribuição mensal de reais reais. aí, enfim, a gente trabalha nesse processo de encontrar pessoas que acreditam na causa e doar. É tudo através de doação e investimento. É, ah, o que, que a gente fala? Tá. Se você concorda com as minhas ideias, mas você não tá não acha que é um perfil para se candidatar, você não tá preparado, mas você concorda, você pode você precisa me ajudar. Então você pode me ajudar sendo voluntário, trabalhando na equipe e principalmente com investimento financeiro, assim que a gente trabalha para fazer campanha. Ah, é mais ou menos que nem nos Estados Unidos, né? É, nos fazer, Estados Unidos é bem assim também. Eles chamam os empresários para um jantar. Isso, né? a gente faz evento de arrecadação também. Galera, os empresários... Só que é difícil, porque no Brasil a gente não tem muito essa cultura, né? Não, então, se eu sou, eu sou política, eu vou pedir dinheiro, a pessoa vai falar, ah, você tá de palhaçada com a minha cara. É. Mas o nosso objetivo é justamente conscientizar as pessoas e falar, você já paga, você paga pra PT fazer campanha, você paga pra PSDB. Por que você que não quer pagar pra quem você concorda? Que, que acredita nas suas ideias para fazer com que, que você pague menos. Diminuir o custo lá na frente. Frente. É, Exatamente, diminuir. É, mostrar o retorno sobre o investimento, né? Não é uma doação, é um investimento que a gente precisa que as pessoas façam nas nossas campanhas para conseguir enfrentar os figurões. Mas, é mesmo assim, não é 5 bilhões. Não é 5 bilhões. É e outra coisa, quem, as pessoas do Partido Novo geralmente usam esse dinheiro de uma forma mais inteligente, né? Até eu tava vendo hoje uma frase do Friedman, de novo, o economista, ele fala que existem quatro formas de você gastar dinheiro. É você gastar o teu dinheiro com você mesmo, é, você tem um incentivo para não gastar muito e um incentivo para gastar coisas de qualidade. É, você pode gastar dinheiro teu com os outros, então você tem um incentivo de novo para não gastar muito e também não muito de qualidade. Você tem o jeito de gastar dinheiro dos outros com você. E que é o que eu, alguns políticos fazem. Então você Bom, tem Bom, Mas um esse incentivo. é maneiro, eu gostei desse. Então é, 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 é o. <laughs> ah, não posso ser político, já não vai dar certo. O problema é que o, o teu dinheiro é esse dos outros, é. né? Daí é o que os políticos fazem é. e daí eles têm incentivo para gastar coisas de qualidade e gastar muito. Mas o pior maneira de todos é o jeito é quando você gasta o dinheiro dos outros com os outros, que daí você não tem nem incentivo para gastar o dinheiro de forma de qualidade e nem para gastar pouco. Então, o que, que acontece com o fundão? É dinheiro dos outros que eles só vão gastando assim. E, por outro lado, o novo, ele gasta dinheiro próprio né, com, com a gente mesmo. Então, é uma maneira muito mais inteligente e eficiente de fazer campanha. Maravilha. Maravilha. Mas é difícil, não é fácil. A gente já sai mais para trás do que os outros, enfim. Mas se a gente começa fazendo certo desde a campanha, tudo indica que a gente consegue seguir um caminho ético e correto após a campanha. Pelo teu Instagram ali, você já faz um trabalho ativista ali. Mesmo antes de estar tá eleita. Vai ser eleita. Amém. É, quanto tempo você já faz trabalho ativista? No Instagram? Tá é, só... no Insta... é eu digo é, então, assim, não... você já faz e começou a divulgar no Instagram. É, comecei a divulgar. Divulgar. Eu comecei a minha atuação na política, na política acadêmica, então já desde a 2014, 2015, eu comecei a mobilizar dentro da faculdade, mas foi em 2018... 2018, 2017, que eu entrei para movimentos é, extra acadêmicos, né? Então, Livres, Lola, faz uns 5 anos, mais ou menos. Só que nas redes sociais eu comecei há pouco tempo. Não, é, a minha pergunta era mais nas redes sociais. Ah, nas redes sociais é. faz. Olha, foi ano passado que eu pensei é, sobre a possibilidade de eu ser candidata. E antes eu, sei, eu sempre trabalhei com a política, mas não, eu não expunha tanto a minha vida, eu não sou uma pessoa tão aberta assim. E aí, quando eu falei, não, eu acho que eu posso ser candidato ano que vem, eu comecei a fazer vídeo, postar e aparecer um pouco mais. Então, faz aproximadamente um ano que eu comecei a ser mais ativa nas redes sociais. E agora é que eu vim com mais e, força. E como é que é ali nas redes quando você faz aquele vídeo que nem eu vi ali com o Rodrigo? É, como é que é o, o, o engajamento da galera? O que a galera fala? Tem esse, okay, é... esse deu um baita engajamento, porque a gente mostrou algo que tá acontecendo, né? Mas sempre, sempre tem hater, tem gente que critica. Mas é bom porque daí mostra que você tá crescendo, você tá sim, alcançando sim, pessoas. Sim, sim, normal, normal. Mas é, aos pouquinhos. Eu assim. é, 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 acho que eu fiz a pergunta errada. Eu queria entender. se aqui, O vídeo você falou que teve uma boa repercussão. Teve. Da tua percepção, você fala, pô, a galera tá ligada ou a galera puta ainda é muito idiota. É isso que eu queria. Entendeu? Tipo, você vê pelos comentários. Você fala, puta, a galera ainda não se ligou. Não, é, é que a gente vai estudando o público, né? É. E aí o público que está no meu Instagram, eles já estão mais acostumados, enfim. Mas a ideia é a gente conseguir furar a bolha. E, aos poucos a gente vê que a gente está conseguindo. Sim. É, uma coisa através da gente trabalhar uma linguagem mais acessível, termos mais fáceis, explicar para as pessoas realmente o que, que é um cargo comissionado. As pessoas não sabem. Então, ah, um cargo comissionado é... Quando a pessoa escolhe, não passa por concurso público. A pessoa é um servidor público que o deputado escolhe. E aí a gente tem que começar a explicar mais uma linguagem mais acessível para conseguir furar a bolha e não ser só aquelas pessoas que já estão no meu Instagram. Sim. Não, que nem. Eu fico muito. Um dos comentários que eu mais gosto que eu tenho no YouTube, ou em qualquer das redes, mas mais no YouTube, é quando eu, recebo, eu vejo um comentário assim, não conheci o canal. Passei a conhecer agora, adorei, parabéns. Eu é, falo, muito legal. Que legal, alcançou mais uma pessoa que inexistente que... chama Cara, que bacana, ainda estou é. fazendo um trabalho... É mais ou menos isso. Pô, não conhecia esse teu, teu trabalho. Que legal que você está fazendo isso por mim. Né? Eu queria saber se tem gente nova que entra furando essa bolha e fala... Olha, Sim. você abriu meus olhos, entendeu? Sim, sempre tem. O legal também é do TikTok agora que está... Furando a bolha do algoritmo mesmo, né? Então é. você começa com um perfil pequeno, daqui a pouco o vídeo foi pra mil pessoas, você nem tinha mil seguidores, foi pra duas mil, foi pra. E daí você consegue furar as bolhas com os algoritmos das redes sociais. TikTok tá, tá sendo bem interessante, assim, porque daí, esse vídeo, além desse que eu fiz com o Rodrigo, eu fiz um outro. Eu sozinha na frente da assembleia e joguei no TikTok. Esse vídeo foi para um monte de grupo de WhatsApp. Meu pai falava: Ah, porque o meu grupo de, de futebol mostrou o teu vídeo. Daí eu encontrava com alguém no corredor. Não, porque no meu grupo da família apareceu o teu vídeo. Porque o TikTok conseguiu entregar pra mais gente essas pessoas foram compartilhando no WhatsApp, então, por isso que eu falo a gente pode mudar a política através das redes sociais também, então sim. ajudar a compartilhar o conteúdo se você gostou de um vídeo meu, vai lá e compartilha, porque as pessoas que te seguem vão começar a ver e a gente vai crescendo aos pouquinhos. Sim, isso é legal o, mas é importante, é, é o que eu te falo o nosso papo aqui, um corte mais legal que a gente tirar desse vídeo e jogar no TikTok, não vai dar mais view do que uma treta é. ou do que a, as o, o, o cancelamento da, da, da semana, isso que é uma merda sim quem que fez merda no BBB? Isso dá vídeo. Entendeu? Ah, infelizmente é assim. É, indo mais a retinha final. Perguntas? Tem perguntas. Fala alto, amor. O nepotismo é uma prática legal ou ilegal aqui no Brasil? Não é ilegal? Ilegal. A pergunta dela deu para ver aí, Lola. Nepoti né? Nepotismo é quando um político ele coloca. Como cargo comissionado, alguém da própria família, né? Isso é ilegal. É, a gente tem que combater. Então, a família Bolsonaro foi eleita. Não, mas não. não não num caso de eleição. Porque como não foi o Bol Se o Bolsonaro tivesse colocado o Eduardo Bolsonaro como ministro, daí seria nepotismo. O que aconteceu com a família Bolsonaro? O Bolsonaro foi eleito presidente e os filhos deles foram eleitos também, ao mesmo ah, tempo, eleito? na mesma eleição, foi tudo eleito. Daí não é nepotismo porque isso não, não foi indicação de cargo. Foi, mas eles entraram por causa do partido, alguma coisa assim, pro número? O, o Bolsonaro, ele tá na, é, veio com aquele discurso de renovação, mas ele está na política há muito tempo. Ele tem vários tá mudados, 30 né? anos um, é, Senador, deputado isso, deputado federal, muito Cê tempo. que fez a cara uhum, dele que sei lá e atrás. E aí, a família entrou no mesmo balaio de sobrenome, né? Então, a gente conhece... Nem sabe a diferença de Eduardo Bolsonaro Bolsonaro. Não sei quem ninguém é. Tudo igual tá. por conta do Bolsonaro. Só que o problema é que isso acontece aqui no Paraná também. Então, a gente vê sobrenome se repetindo. Ah, deputado estadual, vereador, deputado federal. A esposa do fulano, o filho do ciclano. E é isso que a gente precisa mudar. Não, não eleger pessoas pelo sobrenome. Que aqui no Paraná... Total, aqui tem muito disso. E a gente precisa combater essa prática também. Que não é nepotismo, no caso, né? Mas é eleger os mesmos é um caciques nome, de né? sempre, É o um né? nome, né? É o nome, né? A gente né? precisa mostrar que o Paraná não tem dono. A gente. Eu escuto muito isso. Eu sou de São Paulo, eu moro aqui há seis anos. Eu escuto é muito isso. Que o Paraná, o Curitiba, não sei se Paraná ou Curitiba, agora posso estar errado. É muito é, dominada por famílias tradicionais. Sim. O poder a tá família no... Richa, a família Requião, a família Francisquini, São sobrenomes que é. se mantêm na política por tradição e as pessoas acabam votando por conhecer o sobrenome, não por proposta. Tá. Posso fazer uma defesa aqui? Não política. Não, não, não sei de quem é o crédito aí é ou não crédito. Não, não sei. Já veio aqui o Requião Filho, vai vir o pai. Vamos lá. Se. Mas eu olho para Curitiba vindo de São Paulo, eu acho que aqui um tesão, muito bem arrumado. Sim, é ótimo. A educação funciona. Meus filhos estudaram aqui em escola pública, eu saí de São Paulo pagando na escola particular mais porque assim, escola estadual em São Paulo é raro uma que não seja escola de criminoso. Sim. É tenso, é tenso, é feio, não dá. Sabe? É, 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 dá uma pena. Sim. Também de, de, de família, você fala, pô, meu filho tem potencial, mas vai ali, facinho, se envolveu com droga, já tá na turma errada e desandou, tá? Uh, então, é, lá não tem como, pelo menos na minha realidade que eu tive lá. Tinha que pagar, dentro das minhas condições, pagar. Pô, tem uma, agora não, os calcentos estão me apavorando, <laughs> é tudo tinha já que sei lá que porra. Que... Aí, é, então eu pagava mais barato, tipo, dois pau por mês de, faculdade, de escola. Sim, sim. É né, meus filhos já é uma grana você já paga o um imposto que poderia ser para é. educação só que você tem que pagar mais educação mais educação estou escola meses. particular básico nada sim. não é um Porto Seguro, Dante não escola barata particular só para não para um pouquinho melhor uhum. ah, cara veio para cá quando a gente veio para cá ele foi para escola pública que eu olhei e eu falei tá brincando só que tudo bem ela não é linda que nem uma particular mas você tem boa educação meu filho pô meu filho está o filho fez desde acho que, sei lá, quarta série, acho, quinta terceira, quarta série aqui no Paraná. Então, Ele tirou 50% de bolsa lá no Enem, um puta de um aluno. Ótimo. Tá fazendo a FAE economia, tá no segundo semestre, com 50% de Ok. E, te... e estudou em escola pública. Então Sim. não posso falar que a educação aqui é ruim. Tá? Uh, meu outro filho é meio vagabundo não estudar muito. <laughs> Mas o, o. Aí a saúde aqui, precisei do SUS. Minha mãe precisou do SUS. Funciona. Sim, as coisas são melhores. transporte assim. funciona, tá no horário. Vai pegar um busão em São Paulo, você vai estar tá lotado e vai chegar três horas depois. Mas dá pra melhorar aqui, ainda tem problemas tá, de logística. Tudo bem, tem, Todas têm problemas. Sim, sim. Mas aí que tá. Por que eu não tô entrando nessa discussão contigo? Não é ideologia. Não sei quem fez, não sim, sei de quem sim, é o cara. Sim, não sei mesmo. Se tem essa coisa de ter uma família tradicionais. De, por algum ponto, será que não foi bom? É, Aí, eis mas... o meu questionamento. Eu, eu entendo é tudo que... é do meu raciocínio. Eu entendo tá? que a qualidade de serviço público de Curitiba é a melhor a outras cidades do Brasil, quando a gente compara Brasil e Brasil. Mas a gente tem ex-governador que foi preso por causa de corrupção. É aquela história de é, rouba mais faz. E vai sair candidato a deputado agora e vai ser eleito. O Beto Richa, no caso, ele já foi preso. Então. Não basta só... Não estou falando que ele entregou um bom serviço, mas a gente tem que olhar para além do, do, do serviço entregue, né? A gente tem várias razões que, pelos quais Curitiba e Paraná mostram bons índices. Mas eu não sei se são essas famílias que são os responsáveis, não. É isso que eu estou te é, perguntando. É isso que eu queria entender. Não, então a gente... É, tem pessoas que se escondem atrás, por exemplo, de, de verba que vem do governo para alguma coisa, acaba sendo desviada. Então a gente tem Tomar cuidado porque não é. Não são bons gestores necessariamente. São só sobrenomes que acabam se repetindo e alguns se encrencam em escândalos de corrupção e voltam só porque tem um sobrenome. Claro, tem gente que trabalha bem e inspirou o filho e o filho vai lá e consegue trabalhar bem também porque se inspirou no pai. Mas não é o que acontece aqui no Paraná. O Paraná realmente ele. É uma, se você pega a Assembleia Legislativa de 54 deputados, você vai observar a grande maioria deles está lá porque o pai foi é, ministro, é, o marido é. fez isso. De uma forma geral, isso não é muito bom, né? De uma não, forma geral, Daí não é você olha para a Assembleia, você vai colocar uma tarefa. Entra lá no site da Assembleia, veja os projetos que estão sendo aprovados. É uns projetos que é só para inglês ver, assim, ah, vamos fazer algo o dia da violeta roxa pelo combate do Nome de praça, essas porra. Então, e aí o dinheiro que você gasta para manter um deputado lá, ele se mantém só para coligar e agregar poder, é o mesmo mesma família que transita. Ah, tem uma reclamação de Curitiba. Ixi, atual. Tem ah, uma reclamação. Que porra é essa de 50 por hora em tudo? Ah, o radar tá complicado, né? Pô, que, que Não, e é um em cima do outro. 50 por hora. O Greca deu uma, Ô, uma Greca. brincada com a nossa vida aí. Pô, mas é uma avenida larga. 50 por hora, que isso, Já tudo bem. multa nessa 50 por hora? Não sei ainda, não veio. Não, não, eu tô com puta cagaço. É, é, difícil. Não, tá louco, que isso, virou indústria da multa, não sei Minha pra que, é que isso. Multa. Né, o São Paulo, te... o de São Paulo perdia carteira de tanta multa. Renovei, tive que fazer aqui. É, Aquele eu castigo. Perdi, eu... eu já perdi a carteira, por porque... muito. Então, Fez, <laughs> Fez a reciclagem? Fiz a reciclagem. Online? De... Online. É uma tortura. É, é uma vi... tu... Não dá para acelerar o vídeo. Não, né? não na minha época, não. Eu fiz há uns meses atrás. Assim, ah, não. É não, eu fiz, a, fiz um, antes da pandemia. Não, foi agora. Não dava, pra, porque eu costumava ver curso online, mas tudo um 2.0. É, eu também acelerei tudo, os professores do Detran. Não dava, eu ficava assim, meu Deus do céu. E aí tinha, não sei como é que tá, tinha a... a legal até, mas tinha as perguntas na hora terminava a aula sim, e já tinha a pergunta primeira aula nem ouvi, aí fui fazer as perguntas falei, ih, sei porra, nem vou ver uhum. de novo aí tive que assistir de novo mas aí eu passei direitinho, foi um saco foi é. 30 horas de curso sem poder acelerar horrível, é isso aí, tem mais alguma pergunta? tranquilo, Lola tem pergunta você? elogios? só elogios só elogios, só elogios. Só elogios. Só elogios. Só elogios. Eu bater um papo contigo. Muito obrigado pelo convite, Daniel. Gostou do nosso papo muito, aqui? Muito legal. Tomara que chegue mais informação pra galera, Sim. porque é bacana que tá vindo uma galera aqui que tem esse discernimento que é meio que eu concordo, entendeu? Não tô. Uh, a galera vai ficar bem, porque estão tô vendo a galera no Partido Novo Todo aqui. Vai falar que eu tô é. no partido, que eu tô ganhando alguma coisa. Não tô, gente. É, primeiro, teve a facilidade né, da Swellen, um beijo, Sueli, que você manda ali as pautas e a gente sempre quer. Né, trazer esse tema aqui ainda mais está chegando perto das eleições. Os partidos estão aberto, aqui eu sinto com todo mundo aqui converso do mesmo é carinho, e respeito com ela aqui. Não tenho opinião, mantenho eu tenho a minha unibio que eu falei para todo mundo que veio aqui. Pro Renato Freitas, Borrequeão, para todos. Para mim o político tem que ter preparo. Claro, com certeza. Todos têm que ter preparo. Não vem com esse papinho de que tem popularidade, não adianta, isso para mim não funciona. Sim, e eu certeza. também não acho que vai ser. Na próxima eleição que vai resolver. E não é na eleição presidencial. A gente tem não, que mudar nem o Congresso é. e a Assembleia. E, e se... educação política tinha que ter na escola. Sim, concordo. Você não aprende concordo. geografia, você não aprende a porra da... Com a fórmula de base, não usava porra nenhuma, mas aprender a, a estrutura de política você não aprende concordo. na escola. A gente devia... Ter esse ensinamento antes, né? Para os brasileiros conseguissem saber quem votar, escolher as pessoas melhores para colocar na gestão pública. Exatamente. Então, educação educação é o que vai transformar esse país. Com certeza. Tomara que isso aconteça. Eu não, eu, Daniel, pessoalmente, não tenho fé nos próximos 20 anos, mas eu acho que isso pode acontecer, a Lula Ri. E... Não é verdade que eu posso fazer. Veja os fatos. Eu olho para os fatos. Tá bom? Obrigado por ter participado desse episódio, se gostou, compartilha que esse vídeo tem que ser compartilhado. Dá-lhe o like aí, que o algoritmo entende que você tá gostando e até a próxima e todas as redes sociais estão tá aqui da Anne aqui na descrição. E me sigam nas redes sociais. E sigam lá nas redes. Seus... conteúdos também. Veja os vídeos Sim. dela que você vai curtir. Até a próxima, valeu.